senhores para trazer o painel O Século XXI e as Mulheres. E, para isso, trouxemos aqui quatro convidadas que vão nos brindar com vários assuntos, várias conversas a respeito justamente do papel da mulher no nosso século. A gente sabe que essa evolução traz, dia após dia, mudança no cenário de todo mundo e, principalmente, no cenário das mulheres, que vem se empoderando, como ela diz, dia após dia. Sem mais delongas, nós vamos passar a palavra a elas, lembrando que esse vídeo do nosso painel ficará no canal do Clube no YouTube. Com a palavra, a doutora Andréia. Boa tarde a todos, todas. O áudio está bom? Ok. Saindo do bom som? Ok. Bom, boa tarde. É uma honra, um privilégio compartilhar essa tarde de hoje. Então, como nós resolvemos fazer um grande bate-papo, quero me apresentar. Eu sou a professora, doutora Andréia Zavaleta Cabo. Sou professora de trabalho, de processo de trabalho. Sou secretária-geral da Ordem das Mulheres do Brasil. Sou coordenadora de projetos da Caixa da Assistência do Rio de Janeiro. Sou coordenadora do curso de Ciência Regional do Rio de Janeiro. E lembro do curso, sou mulher, esposa do meu querido marido, filha da minha mãe, doutora Paula. E com isso, eu passo para vocês a apresentação das minhas colegas feministas. Boa tarde a todos. Eu sou Margarida Rocha Bernardes, sou filha de uma mãe determinada, de um pai engenheiro militar que fez o IME. Eu nasci em Benfica e fui criada em Piquetes, no interior de São Paulo. Na década de 1960, eu cheguei no Rio de Janeiro e fiz o curso no Colégio Pedro II. Na década de 1970, optei por estudar biologia. Ao invés de enfermagem, que é a minha segunda graduação, pelo fato da escolha propiciar emprego no magistério e permitindo acompanhar o militar com quem me casei. Durante 16 anos, foi a escolha possível. Lecionei na fronteira de Mato Grosso do Sul, em Amambai, em Resende, na Zona Sul e na Zona Oeste do Rio de Janeiro, para o Ensino Fundamental e Básico de Biologia. Na década de 1990, já com os filhos adolescentes, eu reingressei no curso superior, dessa vez, enfim, na enfermagem da UERJ, curso que eu queria. Atuei concomitantemente na biologia e na enfermagem. Na enfermagem com a saúde pública, com a saúde da mulher, com promoção da saúde, prevenção de risco em álcool e outras drogas, com HIV/AIDS, na década de 90, quando ela chegou no Rio de Janeiro, né? Violência com mulheres, adolescentes e crianças. E no atendimento de emergência no hospital geral. Fiz especialização, mestrado e doutorado na Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Fiz o pós-doutorado na Universidade Federal do Rio de Janeiro, a Unirio. Participo de quatro grupos de pesquisa, o LAPSDEF, que é o grupo de pesquisa da ESG, o Religares da UERJ, o LACUIDER da Unirio e o GP7 da UFRJ. Atualmente sou professora do corpo permanente da Escola Superior de Guerra. Nesse momento, o meu encantamento está com o estudo das mulheres que viveram a década de 40 estiveram na febre cuidando de pracinhas. E eu também, atualmente, faço meu grande incentivo para trabalhar, são pesquisas e na área de popularização da ciência. Obrigado, teremos uma boa tarde. Eu sou a Janine Hoffmeister, eu sou pedagoga por formação, especialista em psicopedagogia e parentalidade, especialista em famílias. Sou gestora pedagógica de uma escola pública do município do Rio e sou diretora do grupo escoteiro Marechal Castelo Branco aqui do Clube Militar.
Boa tarde a todos. Me chamo Eliane Alves. Bom, sou filha de uma mãe analfabeta, um pai semi-analfabeto. Na minha família, fui a única que cheguei à universidade. Sou administradora de Munda da Lima Filho e estou na minha segunda faculdade de Ciências Contábeis. E saí para a área de trabalho apenas aos 29 anos de idade, porque até então eu era só dona de casa. Depois da separação, me vi assim com uma filha de 6 anos e ter que ir para o mercado de trabalho de verdade. Bom, houve muita luta, muito trabalho e aqui estou hoje, acolhida nessa casa, sou funcionária do governo militar, onde eu tenho muita honra de trabalhar, porque não só encontrei mais uma empresa, mas uma família. Então, essa sou eu. Isso é verdadeira sororidade, estão vendo? Ao vivo, e nada foi ensaiado. Sempre as mulheres se ajudando. Aliás, acho que nós nem precisamos falar as mulheres se ajudando, né? Acho que nós precisamos, de uma vez por todas, falar os seres humanos se ajudando. Que enquanto tivermos o discurso de falar que as mulheres se ajudam, os homens se ajudam, nós vamos sempre continuar com o vício da separação. Quando, na verdade, nós não precisamos mais, em pleno 2021, falarmos de pessoas, homens, mulheres ou qualquer outro gênero. Eu acho que cada dia mais nós precisamos fazer exatamente a atitude que a Margarida teve agora. Se o meu microfone falhou, ela me empresta o microfone. Por muitas vezes as pessoas deixam de emprestar o microfone porque elas trazem um ressentimento da vida, porque muitas vezes já emprestaram o microfone e muitas vezes não tiveram reconhecimento ou a gratidão. Gratidão hoje é uma palavra quase extinção. Se fala muito de sororidade, se fala muito de gratidão, mas pouco se aplica na vida. E muitas vezes, ao longo de os muitos 40, 50, 60 anos, a maturidade traz um pouco de amargura. A maturidade traz uma sensação de que nós não devemos mais fazer, porque apanhamos muito na vida. E aí fica o ranço das próximas gerações. E nós temos ainda um papel dificílimo, porque as gerações antigas, as gerações das nossas mães, das nossas avós, elas criaram um alicerce para que estivéssemos aqui hoje. E nós precisamos criar um alicerce para que filhos, netos e bisnetos tenham um futuro ainda melhor, mas que, de uma vez por todas, parar com essa margem de limitação de que um pode, o outro não pode. Um deve, o outro não deve. Quer falar, Janinha? Eu queria comentar. Você sabe que justamente lá, eu faço isso naturalmente, mas lá no grupo escoteiro, isso é uma coisa que a gente trabalha muito, né? Que é essa coisa de um ajudar o outro, a vida em equipe. Lá no movimento escoteiro, hoje a gente tem meninos e meninas, então assim, todos são iguais. E aí é um ajudar o outro dentro de suas capacidades, dentro de suas limitações. Né, e valorizando suas qualificações. E esse sentimento do receber ajuda e do ser grato. A gente trabalha muito isso. E isso é importante para essa vida em equipe que eles fazem dentro do grupo escoteiro, isso vai refletir da maneira como eles vão se comportar em sociedade. Né? Então, isso a gente faz muito também. Gente, isso não estava no roteiro, não, tá? Isso apenas foi uma deixa, porque muitas vezes, ontem nós estávamos assistindo um filme em que falava-se de locais, né, em que se tinha a preparação para novos padres. E aí, o filme, se não me engano, é espanhol. E aí, a grande mensagem do filme era justamente o que nós devemos ensinar. Né? Margarida trabalha com isso, Janine também, e Eliane tem filhos. Então, trabalha com isso também. Porque, tem uma filha, um netinho. Pois é, porque, de uma vez por todas, não, precisamos deixar de entender e achar que a educação, a escola dá formação, a educação vem de casa. Essa frase parece um pouco velha, mas ela é extremamente verdadeira. A educação realmente vem de casa. E hoje,
nós temos aquele dilema, ensinar para a vida ou ensinar com aspectos religiosos, acadêmicos, cívicos, e acham que tem que ser uma coisa ou outra, quando, na verdade, não. Dá-se para fazer de tudo um pouco. Margarida, você sabe que eu morro de saudade de as aulas de moral e cívica. Os jovens jamais entenderão o que é moral e cívica. Está se entregando. Pois é, os jovens jamais entenderão. Mas quem sabe o OPB, o SPB, os jovens não sabem cantar o hino. Os jovens não sabem o que é uma formatura. Os jovens, de um modo geral, eles não têm orgulho sequer por um uniforme. Alguém falou aqui que estudou no Pedro II. Eu também estudei no Pedro II. Eu tinha um orgulho danado do meu uniforme. Era um uniforme que eu mesmo passava, eu mesmo engomava, e eu mesmo estava hoje no sapato. A gente se emociona quando vê esse uniforme. Pois é, Pedro II, tudo ou nada, tudo, né? Então, tabuada, né? Então, são... Quem hoje não vive a disciplina, quem hoje não vive a ordem familiar, a ordem cívica, a ordem social, jamais no futuro vai conseguir ter lembranças como nós temos. Como os seus escoteiros têm, os seus bandeirantes têm. Não vão conseguir ter essas memórias, nem os seus filhos, netos, porque a origem hoje é a plantação para as sementes de amanhã. E hoje nós estamos colhendo frutos maravilhosos. Eu sempre digo que nós não comemoramos o Dia da Mulher. Botei isso em tudo quanto é lugar ontem. Hoje, enquanto todas as mulheres brigam comigo, mas eu nem ligo. Nós temos o mês da mulher, nós temos todos os dias das mulheres. Eu sempre falo que eu digo para minha mãe que ela é minha referência, porque ela é mulher 365 dias no ano, e quando o ano é bissexto, 366. Então, os rótulos, eles estão massacrando a gente. É ditadura da gordura, da magreza, ditadura de vestimenta, ditadura de um monte de coisas, e os jovens se perdem mediante isso. Então, eu gostaria muito que as jovens, né, as meninas, as mulheres entendessem que não é nenhuma vergonha você poder fazer uma comida. Porque uma frase antiga, que eu sempre ouvi da minha mãe, quem não sabe fazer, não sabe mandar. Então, até para você ter condições de ter uma pessoa te ajudando em casa, você tem que orientar como ela tem que fazer na sua casa. E hoje se cria um estereótipo em que as meninas acham que não podem lavar uma roupa, jovens, bem pequenininhas, têm dificuldade de entender que fazer uma comida, isso não deixa elas menor nem maior, só deixa elas preparadas para a vida. Se for estudar sozinha, morar em outro país, qualquer outra coisa, meninos e meninas vão ter que aprender a fazer de tudo um pouco. É o que eu ia dizer, meninas e meninos, porque isso é importante. Ensinar para os meninos também que eles podem e devem fazer isso. É questão de ser ser humano. É questão de ensinar o ser humano a viver sozinho mais tarde. É, a gente chegou num momento da nossa sociedade que não tem mais como... Ah, a tarefa doméstica é da mulher. O homem também tem que ser ensinado a cuidar de sua casa, né? A cuidar de sua própria roupa, fazer uma comida, porque hoje a mulher vai à luta também, sai de casa também. Então não dá para... Imagina quantas mulheres a gente sabe que gerenciam seus lares e vão trabalhar também, né? Se esse companheiro que em casa puder ajudar, com certeza essa mulher não vai estar tão sobrecarregada, tão cansada. É, eu acho que a gente também faz um discurso bem, meio que ouve, né? Eu tenho um casal, afilhado de casamento, e um belo dia eu cheguei na casa deles e falei, nossa, Ingrid, eles estão no Canadá agora. Como o Roberto te ajuda? Ela falou, ajuda não, ele faz a parte dele. E aí eu aprendi, né, que eu realmente também, fazendo um discurso de trabalhar, etc, etc, eu acabo dizendo, reforçando essa coisa, né? Roberto ajuda. Não, o Roberto faz a parte dele. Então, todo mundo tem que fazer a sua parte. Não, com certeza. E aí, falando disso, Margarida, me vem à mente um assunto que está extremamente em voga, e nós percebemos isso em todas as nossas áreas de atuação, que é o adiamento da maternidade. É, muitas vezes as pessoas, isso nós verificamos em atletas, em profissionais liberais, autônomas, e até mesmo quem são os seletistas. É o medo da velha frase que eu odeio em sala de aula, quando alguém fala assim, tome muito cuidado quando você sair de férias, que o chefe pode achar que você não faz a menor falta. E muita gente hoje está adiando a maternidade pelo medo e pela falta de legislação que proteja. Mas, André, a gente tem estabilidade na CLT. Ok. Nós temos, sim, estabilidade. Mas nós não podemos ter uma estabilidade que, quando acabe a estabilidade, essa mulher esteja demitida. E há uma meia-culpa de todas as partes. As empresas não estão preparadas para lidar com mulheres,
com gestantes, com lactantes. E as mulheres também não estão preparadas, muitas vezes, para conciliar tudo. Então, exatamente como falou dos meninos e meninas, né, como o Roberto, né, falou, exatamente assim, existe uma necessidade de alteração legislativa com referência à licença paternidade. Existe uma necessidade de adequação para que as mulheres tenham um respaldo de poder ter a maternidade, voltar para o seu trabalho. E ainda existe, Margarida, uma coisa pior, que a própria lei, às vezes, atrapalha as mulheres. Porque quando fala de licença maternidade, mesmo que eu queira voltar para o trabalho, eu não posso, porque a legislação não permite. E muitas vezes eu quero voltar porque eu posso fazer home office. Então, existe uma adequação para a nova cultura, para as novas tendências. O que você acha disso, Margarida? Realmente, as mulheres agora, elas foram postergando o nascimento dos seus filhos, né? Na minha geração, a gente ainda casava cedo, a gente tinha filhos cedo. E depois, como o meu caso, né, quando os filhos, eu estudei, depois voltei a estudar com os filhos adolescentes, praticamente fui colega de faculdade do meu filho mais velho. Mas as mulheres, elas optaram por esperar e cada vez elas estão tendo filho mais tarde. É um fenômeno, né, da nova geração, e realmente não é uma minha forma, eu não estudo essas mulheres, eu só me preocupo com elas, né, cada vez mais. Essas mulheres estão tendo filhos depois dos 40, vão ser avós muito velhas, minimamente, né? Porque até ter filho, e o filho ter filhos, não vai poder curtir o que é ser um avó. E esse adiamento é um fato, né? As mulheres têm muito medo de perder seu trabalho e conquistar primeiro o seu lugar ao sol, para depois criar essa filha, esse filho, essa família. Então, eu não estudo essas mulheres, mas eu percebo uma angústia muito grande nos meus alunos, nas mulheres que estão no mercado de trabalho e têm esse receio de parar para ter o filho. Então, cada vez elas têm o filho mais perto do relógio biológico apitar. Pois é, porque eu vejo no mercado de trabalho a ascensão do homem é muito mais rápida do que a da mulher. Então, a mulher, ela leva mais tempo para ter conquistas. E aí, por isso, eu vejo que elas demoram a ter filhos, né? Porque, primeiro, buscam essa ascensão e essa estabilidade salarial, inclusive, né? A gente sabe também que há um disparate em quanto ganha um homem e uma mulher numa mesma função, né? Então, eu acho que é por isso que a gente também tem esse adiamento da maternidade. E aí, eu que trabalho com famílias, atendo famílias, muitas vezes eu recebo pessoas, pais e mães maduros, para uma criança com energia, né? 4, 5 anos, uma energia incrível, e eles optaram por ter filho mais tarde, então aquela energia não está em harmonia, né? Não está no mesmo ritmo, e a gente vai ajustando. É exatamente isso. Inclusive, eu venho de outras empresas que eram ainda piores, né? Um tempo pior. Porque quando entrevistava uma mãe, e aí perguntava quantos filhos tem? Ah, tenho 2. Qual a idade? E se fossem pequenos, poderia ser a melhor profissional naquele momento. A gente descartava. Por quê? Porque não só porque ela tinha aquele filho pequeno, mas porque a carga de serviço dela seria muito grande, ela não renderia para a nossa empresa. Então, eu vi isso muito de perto em outras empresas que eu venho. E é doloroso você entrevistar uma mãe sabendo que ela está precisando do emprego e a empresa não vai contratar porque ela tem filhos pequenos. E isso com certeza gerou uma nova formação, né? Um novo intuito das mulheres dizerem, olha, primeiro faça a sua parte lá como vai ter um trabalho, vai ter um emprego, vai ter uma estabilidade, faz uma base, depois tem um filho. Eu mesma já disse isso para minha filha. Ainda bem que ela não me ouviu, porque eu já tenho um netinho. Mas isso é um reflexo da nossa sociedade, né? Uma criança de 4 anos fica doente. A escola pede para ir buscar. Quem é que pega? É a mãe que sai do trabalho ou é o pai que sai do trabalho? Sempre a mãe. Acho que em 95% das vezes é a mãe que vai dar um jeito no trabalho para ir buscar essa criança, para ficar com essa criança. Outra coisa que eu falo também para as famílias que eu atendo... É assim, quem é que sabe o nome da pediatra, o telefone da pediatra, qual vacina que tem que tomar?
Se é um só, por aí você tem que ligar um alerta, né? Tem que ser os dois, o filho é dos dois. Independente de existir um casamento consolidado ou não, filho é dos dois, né? De pai e mãe, né? Eu juro que eu não vou sair em defesa dos homens, não. Mas eu vou só falar um dado que aí é dado mesmo de estudo. O IBDFAM, o Instituto Brasileiro de Direito de Família, ele cada vez mais vem se adequando à luta por muitos homens pela guarda compartilhada. A luta por muitos homens que ainda desejam, jovens ou mais maduros, terem também participação na criação dos filhos. É, a mulher por excelência, assim, nem por vontade, por natureza, nós somos extremamente aquela asa da, né, que segura todo mundo embaixo aqui, né? Leoas, né? Melhor, leoas, né? Então, muitas vezes, a mulher fala assim, mas você vai saber cuidar? Mas você vai saber ficar com o neném? Você vai poder... Tem magistrados, Janine, que não permitem sequer, até uma certa idade, que os pais fiquem com os filhos para dormir. Porque eles partem do princípio que os filhos, os pais não têm, os homens, né, não têm a capacidade de cuidar daquela criança. Enquanto está na fase de amamentação, isso até se justifica. Mas depois que passa da fase de amamentação, ainda tem uma cultura até jurídica, até o judiciário ainda enxerga o pai com poucas condições de cuidar daquele filho sozinho. Aí tem estudo social, vai ver como está a casa, como ele está vivendo, etc, etc. Então, a gente também precisa mudar essa cultura. Tem muito pai que quer estar com o filho, que briga para estar com o filho. E a gente também precisa muito que as mães também entendam, pai e mãe dos dois, né? E a gente tem que falar dos dois lados, que quando o casamento acaba, todos os ranços que ficam entre o marido, o ex-marido e a ex-mulher, que isso não seja transferido para os filhos. Você trabalha com isso, você sabe do que eu estou falando. Exatamente. Então, a criança ouve coisa que não deve ouvir, a criança participa de situações que não quer, que não deveria estar participando. E aí a gente entra numa pauta que veio quase que naturalmente à mente, que é a pauta justamente que nós estamos hoje da violência. A violência contra a mulher, a violência doméstica e o número absurdo de feminicídios. Um pouquinho antes de começar, né, estávamos conversando aqui com o coronel Ivan Cosme, e ele estava colocando os números hoje alarmantes que foram colocados na imprensa. Hoje teve uma ação em todo o Brasil, que saíram com mandados de prisão, que ainda se tem uma cultura, Eliane, que fala assim, olha, está devendo pensão? Prende! Aí eu, que realmente sou trabalhista, né? Eu não sou advogada, não atuo na área de família, falo assim, mas se ele ficar preso, como é que ele vai pagar a pensão? Não, mas vai aparecer alguém com dinheiro. Mas isso não vai formar, não vai mudar a atuação, não vai mudar a mente dele. Só vai fazer uma coação para que o pagamento, a parte pecuniária, seja exercida. Quando, na verdade, o que a gente precisa é fazer aquele pai entender que, até um determinado momento, precisa, sim, fazer aquele pagamento para o sustento daquela criança. A questão da violência, né, que a gente já vem conversando anteriormente, eu acho que eu aprendi o que era violência muito jovem. Eu tinha um vizinho que era estudante de veterinária. E, final de semana, ele atendia o cachorro do prédio, né? Os cachorros do prédio, de graça, então, tal. Ele era super apaixonado por aquilo. E toda semana o cachorro do porteiro estava quebrado. Quebrava o pé, a pata, a orelha, não sei o quê. E a gente foi investigar, né? Ficamos curiosos. A esposa desse porteiro sofria violência doméstica. E ela batia nos filhos. E os filhos batiam no cachorro. Então, eu aprendi muito cedo que a violência perpassa. Então, quando alguma coisa violenta atinge, a gente tem que dar uma refletida e segurar essa violência. Eu trabalhei com mulheres, né, crianças e adolescentes vítimas de violência. Foi o trabalho mais difícil da minha vida. Muito difícil. E no hospital eu também recebia esses casos, né, que é muito complicado a questão da violência. Então, ela perpassa. E na minha profissão, né, as pessoas costumam até ser violentos com a gente, porque eles estavam bem, principalmente eu que trabalhei no hospital de emergência, eu estava bem na rua, sofri um acidente, apareci na emergência. Eu vou xingar quem? Enfermagem. Então, eu canso de dizer para os meus alunos, para a minha equipe, eu cansava de dizer, gente, olha só, nós estamos aqui trabalhando. Quem chegou quebrado é que vai estar violento. Então, a gente tem que lidar com essa violência. Porque se a gente reagir, ela perpassa. Então, tem que parar, senão a gente vai ter sempre um cachorro
para quebrar a cara do cachorro. Então, eu acho que essa questão da violência é uma questão de trava. A gente tem que... Chegou ali, parou. Mas são casos muito tristes, né? A gente que trabalha com isso, é muito difícil. É, e não só a violência física, né? Me preocupa muito hoje aquela violência velada. Verbal. Né? Verbal, psíquica, né? Aquela violência que acontece dentro de casa e ninguém vê. É, às vezes é uma mãe que está sobrecarregada e quando, né, explode, ah, deu xilique, né? Até as próprias palavras, né? É um xilique, é louca. E bota a mulher para baixo. A gente também vê casos de, né, de mulheres que têm filhos, o corpo modifica, o homem arrasa depois, né? Essa violência me preocupa muito, porque é velada e é muitas vezes difícil de você pedir ajuda, né? É, eu acho até que eu posso relatar as violências na minha casa, porque eu tenho muito medo do computador, e hoje a gente precisa. Mas quando o computador começou, era um para a família inteira, e mãe, você é burra, mãe, sai daí, mãe, você é burra. E aí você acaba entronizando, nossa, eu sou burra, não consigo. E hoje eu preciso do computador para tudo, né? Mas é difícil, a gente às vezes tem essa questão dentro de casa, de que a gente, ainda mais quando eu tinha que digitar essas questões da violência que eu atendia, ai, credo, esse negócio aí não acaba nunca e tal... Mas a gente sofre violência também em casa, né? São palavras que ferem, né? Ferem, ficam. Palavras ferem demais. E não só a mulher, como a criança que está participando, sim, disso tudo, porque é a referência que ela vai ter de mundo para também se comportar, né? Então, é aquela criança que também, numa escola, num grupo de amiguinhos, vai refletir no xingamento... Ou batendo, né? Se presencia isso também. Quer dizer, as coisas se resolvem com agressões, né? Exatamente o que eu ia dizer, porque isso reflete diretamente nos filhos. E eles vão repetir. Isso é um fato. Porque eu venho de uma família com um pai violento, né? Como eu já disse anteriormente, um semi-analfabeto. Então, a violência dele era mais pela ignorância. Então, o que acontece? Isso refletiu diretamente nos meus irmãos. Em mim, de uma forma, graças a Deus... mais branda, vamos dizer, porque eu sempre dizia, eu não quero isso para mim. Essa é uma família que eu não quero para mim, a minha vai ser diferente. E graças a Deus foi. Então, assim, a violência, velada ou não, ela incapacita uma mulher. Ela deixa uma mulher sem saber o que fazer quando perde um marido. Porque ela passou tanto tempo ouvindo que ela não é capaz, tanto tempo agredida, que quando ela vai para o mundo, ela não sabe o que fazer. Isso deprime e mata. Ou se sujeitando, sem conseguir se libertar de determinada situação, se sujeitando, né, por não ter nem autoestima para sair dali e saber que é capaz de ir à luta, né? A maioria se sujeita e fala, realmente eu não posso, realmente pode. Todas nós podemos. Sim. Quando podemos recomeçar em qualquer momento. Sim, temos que começar aqui dentro. Todas nós podemos... tirar essa capa de incapacidade e se colocar como mulher, como inteligente, porque temos inteligência, não é homem ou mulher, somos uma inteligência, somos mentes pensantes, todos nós somos assim, então não pode incapacitar. Eu costumo dizer aos meus alunos que eu entrei na segunda faculdade aos 39 anos e consegui chegar ao pós-doutorado. É possível, com filho adolescente, às vezes... estudando, é porque o meu filho é dentista, né? A gente é da mesma área, e algumas coisas a gente disputava o mesmo livro, mas é possível, tem que acontecer, tem que acreditar que é possível, né? Quando dizem para você não vai terminar o doutorado, você vai e termina o pós-doutorado, simples assim. Simples assim, Margarida, termina o que nem pensavam que você fosse terminar. É assim que funciona, é assim que nós, mulheres, temos que nos colocar. Porque não quer, não teremos, nós não temos que ser igual aos homens, não tem igualdade. Não é igualar, é ser mulher, é ser humano. Posso tanto contra outro ser humano que é um homem. E acreditar que a gente é capaz. É só isso. Eu acho que isso vem muito do que a gente estava falando lá no início do exemplo. Reportagens como nós vemos hoje, refletindo... pessoas de sucesso, seres humanos de sucesso, nesse caso especificamente, mulheres de sucesso.
Por que se torna tão revelador? Porque o homem ser muito bom no futebol, Pelé, seja quem for, é normalíssimo. Mas uma mulher se destacar como a Marta, por exemplo, abre um mundo de questões. Nós não temos, por exemplo, legislação que garanta licença maternidade para as mulheres do futebol poderem ter os filhos de uma forma tranquila. Nós temos aí uma questão hoje, que não temos ainda, a legislação é muito falha para vários aspectos. Por exemplo, atleta trans. Você jamais vai conseguir ter uma igualdade dentro do esporte se você não tiver uma legislação que trate exatamente disso. A nossa legislação é falha no mundo de coisas, né? Mas se tem uma coisa que a gente tem que bater palma cada vez mais, é para o exemplo. Eu vi uma reportagem, não sei se vocês vão lembrar, que uns gêmeos em Niterói, crianças de 11 anos, elas conseguiram revelar para a mãe que o pai abusava desse casal de gêmeos há muitos anos. E ele se separou da mãe, foi morar na região dos lagos e continuava abusando. E aí as crianças viram uma reportagem daquela juíza que foi assassinada na frente dos filhos, na Barra da Tijuca. E foi muito noticiado, infelizmente, porque foi uma comoção. E aí as crianças assistiram aquela reportagem e sempre o pai falava que se ela falasse alguma coisa, eles matariam a mãe, ele mataria a mãe. Então, o que eles pensaram na cabeça deles? Bom, se um dia minha mãe descobrir, meu pai vai matar. Então, é melhor salvar minha mãe. Então, eles saíram atrás em busca de ajuda, porque eles achavam que aquilo estavam salvando a mãe. E foi através dessa reportagem. Então, hoje, existe uma coisa que se torna muito necessária, que é a publicidade. Quando se vê mulheres empreendedoras, quando se vê homens empreendedores, quando se vê pessoas, não importa cor, credo, religião, mas que são de sucesso, têm um bom exemplo nas suas carreiras, isso faz com que realmente jovens, meninos, meninas, tenham o sonho. Se você entra numa comunidade, você faz, quem já fez trabalho aqui, voluntário, social, sabe disso, criam da seguinte forma, ou vai ser jogador de futebol, ou vai ser pagodeiro, músico, ou algo parecido. E as meninas, o que vão ser? Não sabem nem dar o exemplo do que elas vão ser. No lixão de Gramacho, por exemplo, quando havia um tempo em que só se pedia material de higiene, etc., etc., de uns anos para cá, pedem preservativo, pedem anticoncepcional, pedem uma série de outras coisas, porque as meninas, muito jovens, começam, até porque vem a mãe, vem a avó fazendo isso, e aí acabam tendo filhos muito cedo, e a gente cai num problema que é social, que se chama controle de natalidade. Quando as pessoas entenderem que a gente tem uma educação falida, pública falida, que a gente tem os colégios com problemas, falta de creche, os hospitais públicos com muitos problemas, porque cada vez mais as pessoas não conseguem pagar o plano, cada vez mais vão para a rede pública, sufocam a rede pública. Cada vez mais o poder aquisitivo diminui, as pessoas não conseguem pagar o colégio particular e caem na rede pública. E a rede pública não aguenta. E aí cada vez mais não para de ter filhos, principalmente com pessoas de renda muito baixa. E aí o exemplo é negativo nesse enfrentamento, de tempo em tempo. E aí o controle de natalidade, junto com a educação, junto com saúde, é quase um sonho para as próximas gerações, né? Para você ter um pouco mais de tudo isso. Mas e aí, o que vocês me falam do famoso empoderamento feminino? Bom, Michelle Perrault é uma escritora francesa e ela fala que as mulheres não têm memória. E eu me surpreendi, né, em 2007, uma das enfermeiras que eu estudo, enfermeira Capitão Virgínia Maria de Niemeyer Porto Carreiro, ela tinha um material de guerra muito bom, muito precioso. Aí eu conversei com as historiadoras e ele foi custodiado pela casa de Oswaldo Cruz. Então, levamos o material para lá. O material tem acesso público a essa memória da Segunda Guerra. Era um diário de guerra muito interessante. E qual foi a minha surpresa? Quando eu chego na casa de Oswaldo Cruz, na Fiocruz, e é o primeiro acervo feminino de uma enfermeira militar, mas aconteceu o primeiro acervo em 2007. Ou seja, lá só tinha, até 2007, memórias de homens e médicos.
Porque a mulher não tem o registro, né? Como diz a Perro, ela não tem memória, ela não tem registro da memória. E aí, quando eu começo a pensar nessa questão do empoderamento, e as mulheres que eu estudei da década de 1940, elas eram muito empoderadas. Elas conseguiram dar o golpe ali no critério que tinha das cartas serem vistas e tal. Ela mandava as cartas dela pelo soldado que vinha para a HCE e o pai ia lá buscar. Então, ela construiu um diário de guerra, uma memória, e sem empoderamento, né? Eu acho que não tem o registro. Mas a mulher sempre deu o jeitinho dela de se empoderar, graças a Deus, né? Ela sempre deu um jeito. Eu, que estudo história, eu digo, de boba não tinham nada, gente. Eles, os homens que achavam, né? E a sociedade achavam que a mulher era boba. Então, as mulheres têm seus poderes. E o registro das memórias, às vezes, não está ali, né? E eu fiquei muito chocada de entrar na casa de Oswaldo Cruz em 2007, ter o primeiro acervo feminino. Graças a Deus, já aumentou o número de acervos femininos da Fiocruz. Mas essa pessoa que eu estudei, né, a memória da enfermeira que está viva, 105 anos, é uma maravilhosa, uma pessoa muito interessante, muito meiga, e ela, a memória dela está lá, sabe? Então, eu não sei até que ponto também a gente não assumia um empoderamento mais agressivo, que eu acho que, às vezes, nesse momento, a gente está partindo para um confronto. Então, nem 8, nem 80, partimos, apanhamos, agora vamos bater. Mas, na realidade, eu acho que a mulher está empoderada há muito tempo. Os outros que esqueceram de nos ver assim. Eu acho que o empoderamento, a gente começa, né, lá de pequenininha, né, mostrando para as crianças, para as meninas, que tem que se empoderar. E se empoderar nada mais é do que tomar as rédeas da própria situação onde se encontra. Né? Não é nada além disso. Então, é você se empoderar. Eu falo para mim, eu tenho uma filha de 8 anos, e eu falo para ela, você tem que ser responsável pelos seus estudos. Eu estou aqui para te apoiar, eu estou aqui para, no caso dela, pagar a sua escola, porém, ela tem que tomar para si aquilo que é oferecido para ela, né? E isso é em várias esferas, em várias idades. Então, as adolescentes, quando tem a questão da aceitação, criança e adolescente tem muito isso, né? De ser aceito pelo grupo onde está inserido, né? E aí, você ter a adolescente que deixa de frequentar uma festa porque acha que não vai ser aceita, porque o corpo não está adequado, porque a roupa... Se empodera daquilo, você tem todo o direito como qualquer outro. Então, você tem que tomar as rédeas da situação onde você se encontra. Eu acho que isso que é empoderamento. E a gente, indo para a fase adulta, e a gente tomar as rédeas da nossa vida, não deixar de fazer absolutamente nada por causa de ninguém. Se a gente quer fazer, a gente buscar condições. A gente, às vezes, quer fazer e não tem condições. Então, a gente busca condições. É melhor a gente se empoderar assim do que ficar de braço cruzado no conformismo. Ah, eu queria, mas não posso e está tudo bem. Não, vamos se empoderar nesse sentido, é tomar as rédeas da nossa vida. Eu acho que nós quatro fizemos isso, né? É. De verdade, porque nós quatro, e representando aqui muitas outras... Sim, várias mulheres. Né, que tomaram a rédea. Nós somos um pontinho de várias mulheres, nós estamos falando por elas. Sem dúvida. Né? Tomaram rédea da própria vida e, assim, realmente... E a luta, isso é empoderar. Isso é se empoderar. Né? E a luta, não esperar pelo outro... Saber que é capaz de fazer, capaz de realizar, capaz de educar o filho, capaz de trabalhar. E ainda, como diz as músicas, tem uma música que, né, fala ainda, vai lá, vai para o samba, vai se divertir. É isso, é empoderamento. E como ela falou, não deixar nada para trás. Tome a responsabilidade da própria vida. Não é empoderamento, né, muito que a gente vê, né, hoje em dia, de falar, eu não vou mais lavar uma louça porque eu sou empoderada. Eu não vou fazer isso porque eu sou empoderada. Não, faça. Lave a sua louça, arrume a sua casa, seja meiga com seu marido. Isso é empoderamento. É uma questão de companheirismo, né? Sem dúvida. É porque, na verdade, o empoderamento não é humilhar o outro, muito pelo contrário, né? A gente está justamente fugindo disso, né? A gente quer fugir dessas humilhações que as mulheres passaram, a gente não precisa se empoderar humilhando outro. Né? Existe uma carta, um registro de carta da Segunda Guerra Mundial, do sargento Virgulino,
para a enfermeira, essa que eu estudei, né? E aí ele diz que, num dado momento, proibiram que os brasileiros deixassem, dessem chocolates, guloseimas para os alemães que também estavam ali machucados. E aí eles ficaram assim, né? E a Virgínia não teve dúvida, não era com ela, ela não era ferida, ela colocou uma caixa da enfermeira. E aí o chocolate que queriam dar, davam para ela e ela dava para os alemães, ela dava para quem ela quisesse, porque ela estava empoderada daquela isso caixa. Isso é empoderamento. E ele comentou, né, o quanto tinha sido bonito ela fazer aquilo, porque as enfermeiras alemães, elas dividiam as batatas que tinham, porque ele tinha sido ferido com numa enfermaria alemã. Então, isso é empoderamento. Ela ir comprar, um alemão pediu um cachimbo, e ela foi comprar o cachimbo e um coronel americano a viu comprando o cachimbo e perguntou: a senhora fuma? Fumo, sim. Nunca fumou e ela sempre passou para a história como a grande cachimbeira, né? Então, eu acho que isso é empoderamento. A gente estuda, estudar, pesquisar essas mulheres de muito tempo atrás é surpreendente, né? Eu acho que a mulher sempre deu um jeitinho de se empoderar. É que agora essa palavra ficou na moda. Isso aí é um modismo que, como vocês falaram, de forma... Eu estava me ouvindo a Eliane falar, né? Eu tenho um certo problema com as minhas alunas, né? Que principalmente quem faz o curso de Direito, fica um pouco arrogante, né? Acha que sabe da lei, sabe de tudo, né? Uma arrogância que, às vezes, incomoda, né? E eu falo para elas o seguinte, não faça com o outro o que você a vida inteira criticou, ouviu sua mãe, sua avó criticando, que não gostaria de fazer. Se você nunca gostou de ser traída, não traia. Se você nunca gostou de ser humilhada, não humilhe. O reflexo do espelho é o exercício mais difícil da vida, porque ter, né, a sensibilidade de não fazer com o outro aquilo que não quer que faça com você é fazer o mais difícil posicionamento, que é se colocar no lugar do outro. E, às vezes, até mesmo em termos de capacidade, quem é professor sabe disso, que às vezes fala assim, mas não é possível, não entende a história do computador, né? É burro, não entende? Algumas pessoas têm uma facilidade danada para gravar. Ela ouve e tem uma facilidade danada. Outras têm facilidade escrevendo. Isso é da pessoa, isso tem estudo comprovado para isso, né? E outras têm capacidade lendo. Então, você coloca uma sala em que você tem alunos das mais diversas formas. Tem pessoas que você fala assim, essa pessoa tem que se esforçar para passar de ano. E tem aquele aluno que você fala assim, esse aí com certeza vai conquistar tudo o que ele quer, se ele souber usar a inteligência que ele tem. Porque às vezes não consegue nem usar a inteligência. Muitas vezes porque não tem noção da capacidade e muitas vezes até a família não faz com que use aquela capacidade. A história do computador, né? E é engraçado falar isso porque a minha mãe tem... vai fazer 78 anos. E ela se formou em Direito com 50 anos, porque ela era enfermeira. E ela falava que não ia fazer tricô, nem ia cuidar de neto. Que ela ia fazer a faculdade, porque ela queria uma segunda profissão. E eu a vejo hoje, né, para mim é um exemplo de vida, é um exemplo de conquista, é um exemplo de personalidade, é um exemplo de idoneidade, de ética, de tudo que eu tenho de referência. E aí, muito jovem, eu falava assim... eu não posso fazer nada errado, porque eu simplesmente vou magoar minha mãe. E se a gente consegue se colocar justamente nessa posição de que, como um marido pode magoar uma esposa com uma agressão, ou com uma palavra mais forte, ou com uma atitude, ou com uma traição? De quanto um pai pode magoar uma filha com um exemplo negativo, que o castelo do pai perfeito pode cair, dependendo do que aquela filha veja? Quantos exemplos, quantos traumas podem ser criados por atitudes, né? Por exemplos? E aí, temos tempo. O meu relógio parece que eu não sei se ele está parado ou o tempo não está indo. Quanto tempo a gente tem ainda? Quanto? Quanto? Ah, não. Esse relógio está ruim. Não está legal, não. 15 mesmo? Então, tá. Então, a gente ainda consegue falar de uma coisa bem importante também, que no nosso encontro aqui, que foi um encontro bem legal. A gente não se conhecia, a gente se conheceu virtualmente. Se viu pela primeira vez aqui hoje. E olha como a mulher tem essa capacidade. Dizem que a gente é egoísta, né? Interior. Olha para as mulheres com cara torta. O homem que fala isso, porque a gente não faz, né? Pois de é. Verdade. Sororidade, o nome pois disso. Pois é, exatamente. Uma pauta também que a gente vê que está bem discutida e que as pessoas acham também que é fantasiosa,
não está tão na moda como empoderamento ou feminicídio, mas a gente ainda visualiza muito a discriminação. E aí, na nossa reunião, Margarida contou um fato histórico bem bacana. Você consegue passar isso para quem está nos assistindo agora, Margarida? Sim. Ou a discriminação daquela enfermeira negra? Isso foi assim, até um erro meu como pesquisadora, né? Entrevistei essas mulheres ainda na faixa de 75, 85 anos, e eu cheguei a procurar uma enfermeira, a Nair Melo, era uma enfermeira negra, que ela foi para a Segunda Guerra Mundial, e lá a enfermeira norte-americana queria devolvê-la. E ela, as enfermeiras brasileiras pediram que ela não fizesse isso, que a chef nurse não fizesse isso, e a Nair acabou ficando na Segunda Guerra Mundial. Ela era formada pela Escola Naneri, uma escola de referência já à época, e ela ficou e provou o quanto ela era boa, porque no final da guerra ela recebe um convite para ir para os Estados Unidos. Né? De qualquer maneira, colocaram ela no centro cirúrgico. Né? Às vezes é um pouco... deixaram no centro cirúrgico, a coisa do escondido. E eu digo que foi um dos erros meu como pesquisadora, porque ela não me deu a entrevista quando eu a procurei. Aí eu encontrei no enterro da Isabel Feitosa, e ela me disse, agora eu posso lhe dar entrevista, porque eu fui com a sua cara. Adorei ela ir com a minha cara, né? Aí eu falei, ah, meu Deus, mas eu estava enrolada com o filho, com casa, com um monte de coisa, no mestrado. E aí eu disse, ah, tá, porque eu levava mais ou menos uma hora e meia entrevistando elas. Essas entrevistas estão filmadas, gravadas. O Daniel, o cineasta que está aqui na sala, ele fez uma redução do meu filme. Esse filme também está na internet. E ela era muito trabalho e eu não a entrevistei. Então, eu acho que eu perdi o bonde da história de não entrevistar uma situação de discriminação racial que aconteceu na Segunda Guerra, dentro daquele contexto norte-americano. Né? E aí, para falar em discriminação, eu acho que eu também tenho uma reflexão para falar da discriminação que eu vejo na minha profissão, né? Na enfermagem. Na biologia, não. Era engraçado, porque professor é mesmo, né? Todo mundo é professor e tal. Aí, na enfermagem, eu comecei a descobrir, talvez por eu ter entrado mais velha, né? E já vindo como bióloga, que não sei qual é o mistério, porque não tenho comprovação desse dado. Mas eu percebo que os homens... É uma profissão eminentemente feminina, né? A questão do cuidado, cuidar do outro e tal. Eu não sei o que acontece. Os homens na enfermagem, eles logo viram chefes. Ou porque elas o elegem, ou porque os administradores convidam. Então, os homens acabam de se formar. Eu sempre disse isso para os meus alunos, que agora eu não tenho mais aluno da enfermagem, né? Que eu estou lá na ESG. Mas eu dizia, não sei, é um fenômeno. Vocês, homens, se dão é bem, porque rapidamente vocês ascendem. Isso porque é uma coisa tão arraigada da mulher que elas acabam elegendo ele para chefe. Então, eu acho também que não tem um dado dessa discriminação, mas por que a mulher ainda tem esse vício de que a voz masculina é mais forte? Eu acho que eu vejo isso na minha profissão. A gente adora eleger um homem para ser chefe. E os próprios gestores da saúde adoram convidar um homem para ser nosso chefe. Então, eu acho que é um problema também cultural, né? Essa discriminação é empírica, tá, gente? Não tem estudo para isso, não. Mas ainda existe essa discriminação e a gente tem que realmente pontuar, brigar, chamar atenção e não aceitar. E em alguns espaços, eu já percebi até o discurso masculino ignorando as mulheres, né, em alguns espaços difíceis, principalmente quando a pessoa é um técnico, né? É uma coisa assim, com a EAD a gente vive isso, que os técnicos de EAD são super importantes e às vezes eles ficam transparentes daquela equipe, né? Isso é uma discriminação. Eu agora estou precisando desesperadamente de um técnico. Tem uma moça que trabalhou na ESG, a Valéria. Sem ela, eu não consigo dar aula, não, gente, porque as minhas aulas só estão acontecendo porque eu tenho Valéria me ajudando, né, dessa forma bacana de transformar as minhas aulas em aulas que os alunos vão aguentar mais, porque a gente está aí num processo, né, de ainda online. E se você não conta com esse técnico,
né? O que, que vai fazer? Então, a gente tem que pensar, existe uma tese de doutorado, que ela, essa professora Virgínia, da UERJ, ela trabalha com as formiguinhas esquecidas, que são as pessoas do centro cirúrgico, que trabalham com a desinfecção de material. Ninguém lembra desse pessoal, né? O quanto é importante o pessoal da limpeza de uma... Agora a gente está vendo isso, que com a pandemia, Covid-19, é limpar, limpar. A gente ficou aqui numa passação de álcool uma para outra, estamos de máscara, ninguém consegue ver a nossa cara. Vou encontrar a gente na rua, não vou saber quem nós somos. Isso, depois a gente vai até tirar a máscara uma longe da outra para a gente se identificar, né? Porque com essa máscara a gente fica parecendo muçulmana. Então, essas pessoas são importantes e a gente tem que ter muito cuidado para não deixar de dar atenção a essas pessoas que são tão importantes para o nosso trabalho. Então, a discriminação a gente encontra em um monte de lugar. O que a gente não pode, como a violência, é perpassar. Sabe onde é que eu vejo muita discriminação? E vou trazer um exemplo fácil, né? Simples, eu acho que todo mundo já passou por isso. Na hora da mulher dirigir, ter seu carro, né? Eu até dirijo mal, né? Sabe, gente? Mas realmente sou xingada aí, pelo... Eu, como eu já passei por situações embaraçosas, eu sempre dirijo desde os meus 20 anos, tenho carteira desde os 20 anos. E quantas vezes eu fui numa oficina mecânica e o mecânico falou comigo como se eu tivesse 4 anos de idade, ou como ele tentou me enrolar, só porque eu era mulher. E aí, quando você... e aí já aconteceu, assim, de eu levar na oficina e depois o meu marido levar. O problema era mais simples quando meu marido levava. E eu falava, nossa, na hora de trocar um pneu, né? Vai trocar um pneu. Não, mulher não sabe trocar pneu. Eu falava, gente, você pode me ajudar? Não é por eu ser mulher, você pode me ajudar porque você é uma pessoa bacana. E eu vou aceitar ajuda. Mas aí você ajuda a mulher, mas não ajuda um homem que fura o pneu, por exemplo. Né? E outra questão que eu sinto muita discriminação, eu acho que é discriminação, né? Quer dizer, a gente e vai esbarrar na questão da violência, né? Hoje a mulher ainda tem dificuldade para sair à noite sozinha, né? A gente se sente muito mais desprotegida do que um homem, né? E eu acho isso super discriminatório, né? Quer dizer, a gente se empodera tanto e na hora que a gente quer sair de um... Agora em época de pandemia não, mas eu cansei de sair de evento às vezes às 11 da noite e temer pela minha vida. Temer porque eu tinha que voltar dirigindo sozinha, né? Temer porque eu ia ter que entrar num carro com o táxi ou Uber, enfim, com alguém que eu não conhecesse. E eu não percebo os homens terem esse tipo de preocupação. A gente às vezes se preocupa, inclusive, se a roupa que a gente vai usar... se vai provocar determinada situação na rua. E o homem, não. Então, isso eu acho super discriminatório. Mas tem um estudo da rede ferroviária, algum tempo, não sei como está a estatística hoje, em que, olha só, isso é que é o preocupante. 64% das mulheres, ela deve lembrar disso, responderam que os assédios e estupros acontecem porque as mulheres provocam em função das vestimentas. Isso não foi um dado que veio de homens, um dado que veio de mulheres. Eu não vou, não tô aqui para julgar quem está certo, quem está errado, até porque minha opinião é um pouquinho diferente da grande maioria. Eu acho, sim, que todos têm uma meia-culpa, não tiro a culpa de ninguém, porque nós precisamos, sim, saber o local que nós estamos, como nós estamos, porque a gente sabe que vivemos numa sociedade em que estamos rotuladas. O que não pode acontecer, por exemplo, como teve na região dos Lagos um fórum em que media-se a saia da advogada. Isso foi noticiado também. Tinha até uma campanha, sua toga não mede a minha saia, em que as mulheres não podiam entrar com o fórum com uma saia muito mais curta. Mas se você me perguntar enquanto advogada, eu também acho que não fica bem a advogada entrar com uma saia curta, porque todo mundo vai olhar para a saia, para a perna, e não vai olhar para o processo, enquanto processo físico e as audiências presenciais. Mas, é a minha opinião, eu acho que nós temos momento para tudo, hora para tudo, mas isso também não dá o direito ao homem de fazer o que ele faz, né?
Então, todos os lados acabam pecando, Janine. Assim, acho que a própria mulher julga, a própria mulher condena, o homem também usa e acaba ficando uma grande confusão. É uma questão de respeito ao próximo, independente do gênero. Com certeza. E bom senso de cada um. Porque, como a Andrea falou, eu não vou, eu sabia no local onde eu vou, eu não vou colocar nada curto se não permite, ou não permite, ou até fica antiético. Então, é uma questão também de bom senso. Como assim também, como não dá direito a ninguém me julgar se eu usar mais curto ou não, né? É minha saia, é minha roupa, é meu corpo. E assim, mas a questão da discriminação tem a autodiscriminação. Eu mesma já passei por isso. Então, assim, eu já sofri de obesidade mórbida e eu me autodiscriminava. É, surpresa! Eu sofri de obesidade mórbida, eu fiz a bariátrica em 2014. E eu, mesmo depois da bariátrica, ainda me autodiscriminava. Então, na época que eu sofria de obesidade, eu dizia assim, eu não vou naquele local porque eu não vou caber ali. Eu tô feia, então eu não vou fazer isso. Eu não vou botar tal roupa porque... Então, eu me autodiscriminava e puxava a discriminação dos demais, né? E me discriminavam de verdade, no ônibus, enfim, não vou sentar ali perto daquela, porque não tá, né, pouquinha, vaga, estreitinha. Mas isso é uma característica feminina, a gente é cruel totalmente, com a gente mesmo, né? Totalmente. Não precisa de chicote alheio, a gente é o caso se chicoteia lindamente. É. Você vê as mulheres, uma mulher é estuprada, sofre violência, olha, uma violência dessa magnitude que a gente não vai conseguir sarar nunca, nunca. Então, as outras que deveriam apoiar, mais de 50%, dizem que de alguma forma foi provocado aquilo, a mulher provocou. Onde que nós estamos? É o reflexo do pensamento da sociedade, por isso que a gente batalha tanto para uma equidade, né? Porque talvez a nossa geração ainda não perceba isso, mas talvez a geração da minha filha, né, vá já sentir uma melhora nesse reflexo. É a nossa esperança. Né? O que a gente tem que continuar batalhando é respeito ao próximo. Sempre. Cortando um pouquinho a nossa... Já estamos quase terminando a nossa fala, né? A gente vai dar a fala para o Ivan Cosme falar alguma coisa, né? Vamos, nós quatro. A gente dá também para o Ivan Cosme falar conosco, né? Porque está aqui só nos olhando. Com derrota. Né? Foi a derrota dos homens hoje. Bom, mas antes de passar a palavra para o Coronel Ivan Cosme, acho que precisamos deixar uma mensagem, não pelo dia de hoje, não pelo mês de março, mas principalmente para as jovens, né, para as meninas. E aí a fala são para elas mesmo. Existe saída, sim, para a violência, existe saída, sim, para as dificuldades. Existe, sim, homens que respeitam mulheres, existe sim famílias que conseguem, mesmo com pouco dinheiro, sobreviver e ter condições dignas de saúde, de vida. Para as mulheres que possam conhecer alguém, que existe o problema da violência, existe um projeto chamado Projeto Violeta. Se alguém depois quiser conhecer um pouco mais, pode me procurar através do clube ou através das minhas redes sociais. É um projeto que tem toda a rede de atendimento feito por mulheres, né? Então, é um projeto muito bacana. Nós temos a Ronda Maria da Penha, que também é uma ronda hoje que existe e é eficaz, principalmente na Baixada Fluminense. Tem muita coisa positiva acontecendo. Existe rede de apoio, existe sim pessoas preocupadas. Não saiam daqui hoje, depois dessa uma hora de nosso bate-papo agradabilíssimo, que já fica minha gratidão pelo Clube Militar, pelo Coronel Ivan Cosme, pelo convite do General Eduardo. Sempre, sem sombra de dúvidas, o melhor e o bem vai vencer. O caminho pode ser torto, pode ser longo, mas não tenham dúvidas e não deixem de trilhar e caminhar. Meninas, meninos, não importem. Estudar, ter retidão, ética e bastante respeito à família e ao próximo, talvez dê o melhor caminho para vocês. Muito obrigada às minhas amigas panelistas. Eu passo a palavra agora para a Margarida. Bom, agradeço o convite. Também estou à disposição. Meus contatos são fáceis de achar. Tenho aí... É a primeira vez que eu falo um pouco de mim, né? Porque normalmente eu sou chamada para falar das minhas pesquisas. Mas eu tenho muito prazer em socializar tudo que eu estudo, porque eu acho que a gente paga
para nós estudarmos, né? Eu sou toda formada pelo ensino público. Ele é público, ele não é gratuito. Então, a gente tem que devolver isso que a gente estudou. Então, eu quero dizer para as meninas, para os meninos e as meninas, né, que a gente tem que se ajudar. O ser humano tem que ser mais bacana, né? Procurar tirar o que de melhor tem para dar. Acho que a solidariedade é uma palavra importante, né? Eu estou, nesse momento, dando aulas no INCA, e eu não sou, minha formação não é da oncologia, e eu estudei a história da oncologia para poder dar aula na residência do INCA sobre a história da oncologia no Brasil e no mundo. E eu disse para eles, quem cuida de alguém com câncer é solidário, né? Porque é uma doença ainda muito associada à morte. E essa solidariedade tem que ser para todos nós, né? A gente tem que ser muito mais solidário. Acho que está faltando solidariedade no mundo. Então, muito obrigada pelo convite. Me despeço já. A gente vai fazer contato, né, às quatro. Obrigada. Bom, eu quero agradecer imensamente ao Clube Militar pelo convite, pela oportunidade. Aqueles que quiserem conversar um pouquinho mais comigo, eu sou diretora do Grupo Escoteiro, do Clube Militar, então é fácil de me achar pelas redes sociais do Clube Militar e direciona lá para a rede social do Grupo Escoteiro, ou na minha parte profissional também, quem quiser conversar um pouquinho sobre essa harmonia familiar, esse empoderamento da mãe no lar, né, de virar um profissional, vamos conversar um pouquinho também. E agradecer demais, gratidão por estar participando desse momento com vocês. Eu também agradeço a oportunidade de ter ficado aqui essa uma horinha, que pena que vai estar acabando, né, junto com vocês. Fiquei muito, mas muito maravilhada da história de cada uma de vocês, vai significar muito para mim. Agradeço ao Coronel Ivan Cosme, que me fez o convite de participar dessa tarde com vocês. E agradeço também as pessoas que fizeram parte da minha vida para que eu me tornasse a mulher que eu sou hoje. Obrigada. Muito obrigado. Eu desde já quero convidar o Coronel Laporta, nosso primeiro vice-presidente. Ele falou que depois de toda essa exposição ele fazia questão de dizer algumas palavras. Infelizmente, o nosso presidente teve um problema, está no HCE, não pôde comparecer, e era a previsão dele estar aqui. Agora, a Margarida falou, vocês me permitem falar, Margarida, que a gente se conhece há muito tempo. Não fala a idade, não. Não, a idade eu não vou falar. Fala então, o que eu posso falar depois do que vi? Eu, durante o painel, eu fico feliz só do sucesso que foi. Porque eu coloquei uma só colocação, uma postagem no chat, e eu coloquei o seguinte: caramba, quantas vezes eu me emocionei durante a fala de vocês nesses 60 minutos. E isso aí é justamente que atesta a qualidade do que foi discutido aqui. Né? Encerrando aqui, antes de eu passar ao Coronel Laporta, eu diria o seguinte, tem um livro que está muito difundido, que é o Sapiens, Pequena História da Humanidade, do Noah Harari, né? Então, ele fala várias coisas. Mas quando a gente espreme aquele livro, no final fica o seguinte. A gente tem que dizer, não, hoje em dia está mais evoluído, hoje em dia está mais isso. Não. Nós somos o Homo sapiens, que venceu as outras espécies de homos e veio trazendo uma evolução. E essa evolução, seja do homem ou seja da mulher, ela está acontecendo. Cabe a nós, sim, inspirado num ser maior, né? A gente sempre procurar melhorar. Se todos nós, como diz o budista, né? Eu fui budista 6 anos, a gente tem que evoluir. Nem que a gente volte aqui na forma de um gato ou de um pé de jabuticaba, né? Mas nós vamos ter que evoluir. E vocês aqui provaram isso, né? Que nós estamos evoluindo. Olha o pensamento. Esse exemplo da enfermeira Nair,
É um troço que me emocionou desde o primeiro momento que eu soube. E hoje eu me emocionei mais uma vez. Por quê? É o homem evoluindo. Olha como é que ela provou que ela era melhor do que julgavam que ela era. É isso daí que vocês nos proporcionaram. Franel, por favor, faça o nosso encerramento aqui. Muito obrigado a todos vocês. Foi um prazer. Pode ser. Bom, eu queria, em nome do general Eduardo, agradecer a todos vocês, permitam-me chamá-las de vocês, né, até pela minha idade. Para quem não sabe, eu tenho 80 anos. 80 anos bem vividos, né, e que eu procuro também, de uma forma direta ou indireta, contribuir para melhorar a humanidade. Cada um faz a sua parte, como vocês bem falaram aqui. Isso tem uma história até, essa primeira, né, live que nós fizemos aqui, primeira live que estamos fazendo, né, desse tipo. Isso é histórico para nós, porque quando o Ivan, coisa de um mês e pouco atrás, me procurou para saber o que nós podíamos fazer, eu falei, Ivan, por que a gente não faz uma live nesse dia, que vai ser a primeira e que vai ficar marcada na história do clube? Tenho certeza que será registrada aí nos anais do clube como participação de vocês e outras. Isso serviu de experiência para a gente, até para fazer outras. Foi uma espécie de desafio, e aí que eu tenho que agradecer também a qualidade da equipe aqui de comunicação social, que nos brindou. Tivemos buscando vários locais, né? Pensou-se inicialmente fazer lá na minha sala, na sala do presidente, mas aqui, Ivan, acho que é o lugar ideal para toda vez que a gente tiver que repetir. Então, eu, em nome do general Eduardo, mais uma vez, agradeço de coração, também me emocionei muito aí com tudo que eu vi aqui, né? Eu fiz uma pergunta aí que vou deixar aqui no ar, quer dizer, pensei até que vocês fossem tocar, mas tocaram por alto. Esse problema que está surgindo agora do transgênero passar para fazer a disputa, isso até nos Estados Unidos agora, vocês acompanharam, virou lei. Isso é uma concorrência desleal. Você não pode pegar uma mulher, evidente, sem nenhuma discriminação, querer comparar em termos de músculo, essas coisas todas, com homem. E daqui a pouco, o que vai acontecer? Isso vai acabar desaparecer o papel da mulher feminina mesmo. Ela, isso tem sido muito combatido aí pela essa Ana Henkel, né? Se não me engano, que eu vejo ela muito bater nisso aí, muita gente jogando pedra nela. Quando eu acho que isso aí é uma coisa que não tem sentido, né? Não tem sentido. Mas, encerrando aqui, eu agradeço mais uma vez, muito obrigado, e que a gente possa participar de outros, tá certo? Muito obrigado.